Fala aí pessoal, beleza? Bom galera, hoje eu vou mostrar pra vocês aqui como colocar auxiliar aqui no som original do estilo, tá? Que infelizmente não tem, né? É um som, um aparelho até que bom, né? Qualidade boa de som, mas ele não tem nem USB, nem auxiliar e complica, né? Esse tutorial ele funciona para, acho que para todas as versões de rádio do estilo. Esse mesmo meu aqui, ele não é o Connect, tá? O importante é que ele apareça essa função aqui nas opções de entrada dele, tá? Quando você vem apertando aqui no botão Source, né? Nas funções de entrada, ele vai aparecer lá o rádio, vai aparecer o CD. É importante que ele também apareça esta opção, que é do auxiliar. Se ele tiver essa opção aí, então dá pra gente prosseguir, dá pra você colocar também. A única coisa que você precisar comprar é um cabo desse aqui, tá? Que a gente encontra no Mercado Livre. Ele tem esse tipo de conexão aqui. Deixa eu focalizar ele para ficar melhor para vocês verem. Acho que deu pra ver mais ou menos aí, né, pessoal? São seis, um conector de 6 entradas. E obviamente a outra ponta dele é o P2, o auxiliar. Para tirar o rádio, pessoal, qualquer arame, né, dá pra ser utilizado. É só vir aqui e colocar nesses orifícios aqui do rádio. Encaixou até o fundo lá, empurrou, vou desligar ele aqui. Empurrou ele, mas até ouvir um pequeno estralo, ele já vai ter tirado. Aí é só puxar com cuidado aqui, só com uma mão. Bom, tendo tirado o rádio, pessoal, aí é o seguinte, aquele cabo eu já deixei ele passado aqui, que eu já estava usando, né? Eu tirei aqui para mostrar para vocês, mas eu passei ele por aqui, ó. Não sei se vai dar para enxergar. Aqui ele tá aqui na parte de cima aqui do rádio, tem um pequeno orifício que vai sair aqui nessa portinhola aqui, nesse outro espaço aqui do porta-luva superior do painel, tá? O cabo vai passar, vocês vão passar ele por aqui e conectar ele aqui atrás do rádio. Deixa eu puxar ele de volta. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui, pessoal, como que é o conector. Deixa eu ver se o celular vai conseguir buscar aqui. Aí vai ser nessas conexões do meio, tá bom? Que tem que colocar essas conexões aqui do meio, tá? É justamente onde vai encaixar o nosso conector. Não tem segredo nenhum, pessoal, só plugar aqui. E vai ter também esse fiozinho marrom. Esse fiozinho marrom que é o terra, pessoal. Tem que ou conectar ele em algum ponto aqui dessa conexão, que na verdade eu não sei qual é, mas que também funciona, que na verdade eu fiz. Eu apenas deixei ele enroscado aqui, né, na carcaça do rádio mesmo. Também funciona, mas é importante colocar ele de uma forma que garanta que ele não vai ficar frouxo e nem perder o contato, tá, pessoal? Aqui tem um jeito aqui que eu tava colocando que tava até segurando bem. Eu vou fazer isso de novo porque tô com preguiça de soldar, é preguiça mesmo. Certo, pessoal, uma vez garantido aí que o fio terra tá bem conectado, já tá pronto, tá? Aí é só passar o fio aqui por cima, por onde eu mostrei ele pra vocês, né? Vocês vão usar ele aqui pelo porta-luva superior. E beleza, vamos testar. Deixa eu tirar aqui os arames e voltar o rádio pro lugar. Não tem nem necessidade, pessoal, de desconectar o chicote lá atrás do rádio.
que já tá lá. É só mesmo adicionar este outro fio. Não atrapalha não, tá, pessoal? Dá pra, porta-luva fecha normalmente e o fio fica aqui, dá pra ser usado tranquilo.